Sim, moçada, bruto. Hoje não é segunda-feira, mas nós vamos trazer produto top com preço baixo, muita coisa legal que chegou pra gente. Filma de longe aí, Thales. Mostra pra nós o carregamento que chegou da roça. Agradecer demais meu amigo Almir da Forte Minas Representações, que faz um dos melhores atendimentos do Brasil. A roça, que é sempre muito parceira, pontual, firme nas entregas. Pra começar as promoções, vamos jogar lá pra baixo. O pessoal tá me cobrando carabina de pressão barata. Natal tá chegando, quer dar um presente diferenciado pro seu filho? Quer comprar um presente para você? Rossi Sport, carabina de pressão 5.5, cabo de polímero, linda carabina. Novidade, lançamento da Rossi. Sabe o que é o melhor de tudo dessa carabina? O preço. Nós vamos vender ela, sabe por quanto? R$599, é isso, Thales? Não, R$499, é tão barato? Nem eu não acredito. Uma carabina de pressão barata desse jeito você encontra só aqui na loja do Caçador. R$499. Corre e aproveita que nós temos apenas 25 unidades disponíveis, tanto para vender na nossa loja física, quanto para venda no nosso site. Pancada, né? A bicha só é barata, mas é boa, é bonita, é muito funcional. Vamos guardar ela aqui, mas no final a gente fala mais sobre ela. Então vocês já vão colocando aí na sua lista de pedidos. Fala com o Papai Noel, carabina Sport da Rossi, R$499, é muito barato. Agora vamos mostrar algumas outras coisas que a gente tem vendido muito bem aqui na loja, que são as nossas air guns. São revólveres e pistolas de CO2, né? Que fazem disparo de esferas metálicas. Olha, são vários modelos, um mais top e mais bonito que o outro. Pode acessar o nosso site, vão estar todos lá presentes, disponíveis, para que você escolha, compre e faça ótimos negócios. Este aqui sim, é um presente de Natal que a gente merece se dar, né? Eu tenho vontade de ter um desses, quem sabe, né? Natal tá chegando. Quem sabe, Dona Valquíria não tá escutando, não vê meus vídeos. Muito top. Pode comprar pra você, pode comprar pra dar de presente, vocês vão ficar muito satisfeitos. Mais esse outro modelo. Olha o tamanhozinho desse brinquedo. Nossa! São lindos, né? Muito mesmo. Pesados, muito legal, muito bem feito. Muito bom esses presentes. Temos também pistolas, vários modelos a partir de R$599. Tudo que eu estou mostrando aqui agora para vocês são pistolas de CO2, são air guns. Temos vários modelos. Tudo isso você vai encontrar no nosso site lojadocaçador.com ou aqui na nossa loja física. Vem aqui presencialmente. Você pode testar, brincar, comprar. Tem muito produto. Essa daqui é uma das que a gente mais vende. Por quê? Ela, além dela ser de esfera, ela também, ela além de atirar a esfera, ela também atira chumbinho mesmo. Top, bonita e muito barata. O que mais temos para mostrar para vocês? Vocês aproveitarem, ó, que vai comprar a espingardinha de chumbinho, compra as lunetas. Luneta 4x20, apenas R$99. Olha. Não tem desculpa agora para vocês não terem uma luneta. Muito barata, já vem com um monte, né? Que é esse suportezinho aqui, só você colocar na sua arma. Por esse preço, R$99, não tem motivo para você não ter uma arminha dessa top. Agora vamos mostrar um brinquedo. Cai não. Um brinquedo sério, esse daqui, só pela maleta. Vocês já veem que trem mais top. Também não temos muitas unidades, temos 6 unidades dessa. É a minha predileta. Se eu fosse comprar uma PCP hoje, pra mim, eu comprava essa daqui, R8. Por quê? Ela tem o melhor custo-benefício. Não é a mais barata do mercado, mas é uma das mais potentes. E ela, né, como eu já fiz outros vídeos mostrando, ela tem tanto o funcionamento dela no semi-automático, quanto o funcionamento dela, né? Ela tem tanto a duplação, que você pode puxar e disparar, quanto ela funciona só
no semiautomático, puxando o gatilho, e ela faz vários disparos repetidos. Esses modelos que nós estamos vendendo agora essa semana é um modelo que a gente chama de short. Ele é bem mais curtinho, mais leve, né? Tem a mesma potência, a mesma capacidade de disparo, porém ela é mais curta, mais leve, mais fácil de transportar e de carregar. E ela vem nessa maletona linda, completa, inclusive com uma caixa de chumbinho. Por falar em chumbinhos, vamos mostrar aqui, ó, o que que nós temos, ó. Novidade, nós temos chumbinho 6.35, que é um outro calibre agora também, que está sendo muito vendido. Temos esse Hollow Point da Rossi, caixa com caixa com quantos? 250 unidades, R$49,90. Esse que é um dos mais vendidos, Predator da Rossi, também com 250. Temos Hatsan Extreme Vortex, Strike Vortex, caixa com 250 peças, R$69,90. O que a gente mais vende, principalmente para, né, essas PCPs pesadas, que é esse daqui, o Monster. Ele pesa 1.8 gramas, é um dos mais pesados. Olha que pancada que é esse chumbinho, olha o tamanho dele. R$49,90, caixa com 150 unidades. Hatsan, baratinho, top, 100 unidades. R$19,90. E novidade, o PCP R8, que é um chumbinho próprio mesmo para R8, R$59,90, caixa com 200 chumbinhos. Olha o tanto que ele é show de bola. Lindo demais, né? Muito bem feito. Então tá aí, essas são as nossas novidades que eu queria trazer para vocês. Agradecer muito meu amigo Almir. Olha aqui, o Almir mandou uma dessas daqui, uma Rossi Sport de presente pra mim. Obrigadão, viu? Almir, valeu. E toda a equipe da Rossi, que são pessoas muito corretas, muito boas de mexer. É, sabia que não era igual, tá? Na verdade, a que veio de presente pra mim é uma nova de óleo, tá? Muito parecida com a Rossi Sport, mas é outro modelo. Quem sabe eu não deixo ela, né, junto com as minhas armas, ainda que uns dias a gente não deixa o Mário Zé tá brincando com ela. Aproveita a promoção. Carabina de pressão nesse preço, não vai encontrar. Rossi Sport, R$499. Tá aí o presente de Natal ideal para quem quer agradar. São poucas unidades. Corre no nosso site, lojadocaçador.com. Garanta a sua. Valeu? Abraço, moçada.